vereadores, demais convidados aqui presentes. Que reunião tranquila. É com tanta satisfação que nós fazemos essa 18ª edição da Jornada Legislativa. Tivemos a oportunidade de ouvir o nosso convidado Luiz Fernando Pires Machado, especialista em processo legislativo, o professor José Marcelo Espírito Santo, da Universidade Federal, que é presidente do Instituto das Cidades, que também proferiu... As definições de vírus foram atualizadas. Proferiu uma palestra aqui de forma tranquila e concisa. E agora, encerrando com repasses para as câmaras, o nosso conselheiro Blackout, Antônio Blackout, que indiscutivelmente vocês sentiram a segurança, a tranquilidade com que ele discorre sobre esses temas, porque é um estudioso do assunto. E fiquei muito feliz por todas as razões. Mas alguns focos das últimas perguntas são fundamentais para esse dia e para essa 18ª jornada. Exatamente a questão dos nossos presidentes. Eu continuo batendo nessa tecla, que já falamos isso, doutor Blackout, aí por esse Maranhão afora, a situação de mais de 90% dos nossos vereadores presidentes estão inelegíveis. Isso é uma exterminação da raça de presidentes. Nós não podemos aceitar isso. E ouvi com muita tranquilidade aqui o nosso conselheiro Blackout dizer que o Tribunal de Contas está ali, inclusive de forma pedagógica, para nos ajudar, para nos orientar. Senhores vereadores, às vezes eu falo isso e alguém pode dizer, isso é questão do presidente. Não, é questão de todos os vereadores, que você não é vereador, pode ser amanhã. Não é isso? E nós sugerimos que fosse criado o Colégio de Presidentes de Câmaras Municipais. Vejam bem, as Assembleias Legislativas do Brasil, sentindo essas necessidades, se uniram e criaram o Colégio de Presidentes de Assembleias. Ali naquele fórum, nós discutimos as questões de todas as Assembleias do Brasil. Lá eu levo as preocupações da Assembleia do Maranhão, venho do Pernambuco e nós discutimos as saídas. A mesma coisa, sugiro que se faça o Colégio de Presidentes de Câmaras. Por quê? A Câmara Municipal de Vila Nova dos Martírios, a Câmara Municipal de Lagoa do Mato, não tem a estrutura jurídica, assessoria jurídica, estrutura financeira para pagar um grande técnico. Mas se nós juntarmos, numa forma de colegiado, com o apoio do núcleo que a Assembleia criou para apoiar os vereadores aqui na escola legislativa, este núcleo, senhores vereadores, está instalado à disposição de todos os vereadores do Maranhão e em parceria com o Tribunal de Contas do Estado. Ouvi com satisfação o que disse aqui o conselheiro Blackout. O presidente Edmar Cutrim e os outros conselheiros com quem eu conversei estão se organizando para o nosso encontro no mês de setembro, onde nós vamos discutir temas próprios da gestão das câmaras municipais. O encontro de presidentes das câmaras municipais com alguns deputados e o Tribunal de Contas do Estado, para que a gente possa ajudá-los a sanear essas dúvidas e as contas das nossas câmaras municipais possam ser bem-sucedidas. Ouvimos no início, na abertura dos trabalhos, o presidente da Câmara de São Luís, Pereirinha, dizendo exatamente que temos que acabar com este pavor que todo mundo tem do Tribunal de Contas. Nós temos é que nos aproximar do Tribunal de Contas, porque eles estão lá desta forma que o doutor Antônio Blackout passou aqui agora. Disponíveis para nos orientar, para nos trazer as informações técnicas, enfim, mostrando qual é o caminho legal para as nossas contas serem aprovadas. De modo que nós teríamos outros temas a discutir. Farei referência apenas, nesse segundo semestre,
a importância das bacias hidrográficas. Nós vamos acioná-los, a Assembleia Legislativa vai entrar em contato com todas as câmaras municipais para nós discutirmos sobre as bacias hidrográficas. Vocês serão chamados. No mês de setembro, como disse antes, nós vamos falar sobre o Colégio de Presidentes. Algumas regiões já estão com isso, com esse projeto bem avançado. Como não conseguem contactar com os 217 presidentes, estão fazendo de forma regionalizada. Lá no Médio Sertão Maranhense, São João dos Patos, quando tivemos lei, eles já ficaram elaborando um projeto onde os 16 municípios que compõem aquela regional iam reunir os 16 presidentes de câmaras para que pudessem se cooperativar no sentido de tratar deste assunto. Pode ser uma estratégia. E nós estaremos aqui sempre disponíveis para isso. Eu sei que começamos a nossa palestra já um pouco atrasada, em razão do dia que nós tínhamos sessão normativa, sessão ordinária na casa, mas nós não poderíamos deixar de fazer este evento agora, no mês de agosto, que teríamos que encerrar essa temporada das edições da jornada ainda no primeiro semestre, não foi possível, em razão da distância muito grande que a Assembleia teve que atravessar. Foram mais de 15 mil quilômetros rodados pelos deputados, com a equipe da Assembleia, os diretores, enfim, toda a nossa equipe, nas regionais mais distantes, se reunindo com vocês. E foram dias felizes. Encontramos almas boas por este Maranhão. E quero dizer a vocês aqui, sem poder citar nomes, tenho a honra de ser deputado pelo meu estado 6 vezes. E nesta caminhada da jornada legislativa, muito aprendi com os vereadores. Tive a oportunidade de conhecer vereadores com capacidade de ser legislador de qualquer nível do Brasil. Vereador com capacidade para ser senador da República, deputado federal, deputado estadual. Vereador qualificado, vereador obstinado pela causa que ele defende, estudioso do processo legislativo. Isso tudo nos faz entender que a heterogeneidade do nosso poder, este poder que é o maior e o mais belo de todos os poderes, dizia um palestrante nosso, Lula, nas suas colocações, que quando Montesquieu dividiu os poderes dentro desta aula principesca que o nosso professor Luiz Fernando aqui nos deu, dividiu em 3 poderes, que era o legislativo, executivo e judiciário, o poder judiciário deveria ser a boca do poder legislativo. Por quê? Porque nós somos o maior poder desta nação e desse sistema. Se nós elaboramos as leis, nós extinguimos as leis, nós suprimimos as leis, nós modificamos as leis, nós é que fazemos o destino de uma nação. E o poder judiciário executa aquilo que os legisladores fazem. Portanto, o que disse agora para o Tribunal de Contas, que devemos nos aproximar, digo também ao Judiciário. O Legislativo tem que se aproximar do Judiciário. O Legislativo é feito para homens e mulheres obstinados pela sociedade, que amam a sociedade. Juiz, promotor, desembargador, conselheiro de Tribunal de Contas, não é inimigo de vereador nem de deputado. Pelo contrário, eles estão aí para nos ajudar. Ajudar os que legislam corretamente, ajudar os que trabalham corretamente. E de resto, fica os nossos impostos recolhidos nos cofres da União ou do Estado ou do município, conforme a sua sistemática de repasse, para que presidente de república, governador e prefeito execute
a aplicação daqueles recursos orçamentários que aqui foi discutido, dentro da nossa visão dos legisladores. O vereador é, acima de tudo, elaborador de leis e fiscal da aplicação correta do recurso público. É esse o nosso papel. Nós não temos o papel de construir poços nem pontes. Nós não temos o papel de construir casas populares. Infelizmente, tenho que dizer aqui, nesta tarde, que o sistema eleitoral do nosso país colocou o legislativo nessa situação. Ou o vereador arranja a ambulância, ou raspar a estrada, ou melhorar a ponte do povoado, ou o eleitor não vota. E isto acontece com o deputado estadual. Ou o deputado estadual arranjou asfalto lá para aquela rua, ou o eleitor não vota no deputado estadual. E assim acontece com o federal e com o senador. E aí é que se invertem os papéis do executivo, que tem a obrigação de aplicar corretamente. Pode até ser modificado o projeto do gestor por proposta do legislativo. O vereador faz as indicações, faz o projeto para que o prefeito execute aquela obra. O deputado estadual, idem em relação ao governador. Os deputados federais, senadores também, em relação à União. Mas os papéis estão sendo confundidos. E é nesta hora, e por que que eu fiz esta referência? Porque é bem aí que nós, os legisladores, padecemos. Padecemos, às vezes, sem nenhuma maldade do gestor, do executivo. Mas, sem querer, nos subordinam. E eu, como deputado estadual, passo a ser um pedinte na porta dos secretários de Estado, o federal e senador um pedinte na porta dos ministérios e os vereadores um pedinte na porta das prefeituras, para atender as necessidades básicas do seu povo. Então, neste momento é que nós temos que ter muita lucidez para dizer: se o meu eleitor exige que eu vá pedir aquele benefício, eu irei, mas irei de cabeça alta, não como um esmoléu, como um pedinte, e não entregarei a minha dignidade. Não votarei, não aprovarei nenhuma medida indigna para que ele me conceda aquele benefício. Porque também, naquela obra, naquele benefício, eu não vou pegar propina. Se pensarmos assim, e os nossos vereadores pedirem os benefícios, ou exigirem, ou reivindicarem, ou solicitarem os benefícios para a comunidade, mas não pedir nada em troca de interesse pessoal, o legislativo será cada vez mais forte. Isto vale para as câmaras municipais, isso vale para as assembleias legislativas e vale para o Congresso Nacional. Não é o momento para nós aprofundarmos nesse tema, o tema da dignidade, mas é o momento para refletirmos por que que a sociedade está nas ruas, nas avenidas, nas praças, nos caminhos. Os caboclos lá do meu sertão estão no telefone celular, estão na internet passando mensagens para os outros estados do Brasil, se solidarizando com as manifestações populares, as instituições corroídas. O legislativo desgastado, um legislativo pedinte, subordinado ao executivo, uma Câmara Federal que não tem credibilidade, um Senado Federal que não tem credibilidade, uma Assembleia Legislativa que não tem credibilidade. E isto, queridos vereadores, estende-se também para nossas câmaras municipais. Nós somos todos uma classe. Legisladores, sejamos municipais, estaduais ou federais, precisamos nos unir, vereadores que são os deputados municipais, nós os estaduais, os deputados federais, os senadores, e começarmos a refletir, e neste momento de reflexão, ouvindo a voz rouca das ruas, daqueles que querem mais, que querem um Brasil melhor. Se nós fizermos esta reflexão e compreendermos que precisamos melhorar enquanto legisladores, melhorarmos enquanto cidadãos, talvez
neste momento a gente comece a responder o que as ruas estão a gritar: um Brasil melhor. E não teremos grandes deputados estaduais se nós tivermos vereadores ruins. E não teremos grande Câmara Federal, Senado, não teremos um bom Congresso se nós tivermos boas assembleias e boas câmaras. Porque ninguém é deputado federal, senador, presidente da República, sem o voto do vereador e do deputado estadual. Nós somos 2.373 vereadores no Maranhão. A maior rede política desse estado. A segunda maior vem a Assembleia Legislativa com 42, alguém citou aqui a Câmara Federal com 18, nossos prefeitos, 217, que é um em cada estado. Mas é um representante do Poder Executivo em cada município. E o município nosso, que tem menos vereador, somos 9, tendo até a capital do estado com 31 e a Assembleia com 42. Então nós somos esta força dispersa, essa força dentro desse sistema político do nosso país, essa força chamada Poder Legislativo. Pode até parecer palavra de um amante apaixonado pelo Legislativo, e eu não escondo a cara. Eu adoro ser deputado estadual. Eu gosto de ser deputado estadual. E eu quero que vocês adorem ser vereadores, serem prefeitos, serem deputados estaduais, senadores, presidente da República. Um dia desses nós tivemos um maranhense presidente da República. Por que é que um de nós, hoje ou amanhã, não poderá ser? Ou nós dessa geração, ou um filho nosso, um neto nosso, poderemos sim. Depende de nós sentirmos a necessidade que há de compreendermos o nosso ofício. O ofício que o povo nos deu. O ofício de representá-los. O povo nos deu algo muito difícil de ser pago ou de ser agradecido de forma justa. O povo nos deu uma procuração para que nós possamos aqui dizer, falar, pensar e fazer as leis por eles. Nós temos a representatividade. E é só o poder legislativo, o único poder desta nação e desse sistema que representa o povo. Isso é motivo de responsabilidade e de orgulho para todos nós. Nós sabemos que são os legisladores dentro da Constituição brasileira, que representa o povo. E aí aumenta a nossa responsabilidade. Dito isso, agradeço por mais essa jornada, mas o nosso projeto continua. O núcleo de apoio aos vereadores está instalado na escola legislativa, temos os endereços eletrônicos, estamos entregando hoje uma Constituição para cada vereador, também com o manual do legislador municipal. É uma contribuição que fazemos em parceria com o Senado, a contribuição da Assembleia Legislativa, mas é muito importante que este tenha sido mais um capítulo desta nossa relação de estreitamento estabelecida entre a Assembleia Legislativa do Maranhão e os vereadores do nosso estado. Muito obrigado.